comida servida no avião não é muito saborosa, porque nosso olfato e paladar diminuem 20 a 50% durante os voos. Ok, essa informação é muito curiosa e eu não sabia. Também não. Será que isso é verdade ou isso aqui é só desculpa para as empresas de avião fazer comida muito ruim? Mas ó, o que foi que eu já comi no avião? Eu bebi água, a água tinha gosto de água. Eu já comi um lanche no avião, só que foi antes do avião decolar, então... Eu acho que aí não faz sentido. Teve uma vez que a gente pediu um lanche durante o voo. Eu não lembro o sabor dele.